dia 21 de março assinala-se o Dia Mundial da Poesia e da Arte. Desta forma, queremos agregar e unir os dois temas e escrever uma poesia iniciada por Se Eu Fosse uma Árvore. Se eu fosse uma árvore, gostava de ter um tronco grosso. À beira do rio seria um colosso, nem os passarinhos teriam frio. Se eu fosse uma árvore, teria folhas arco-íris, flores a cheirar a bolo, frutos com sabor a estrelas. E nas noites mais tristes, chamaria os rouxinóis para me encantarem. Se eu fosse uma árvore, eu teria muitos frutos para na cantina os aventureiros comerem gelatina. Se fosse uma árvore, eu não queria ser colorida, porque sou bonita para ser destruída. Se eu fosse uma árvore, gostava de ter flores rosas, muito carinho também, e os passarinhos pousassem nos meus ramos. Se eu fosse uma árvore, daria muitos frutos. As crianças dar-me-iam muitos abraços, com amor e carinho. Se eu fosse uma árvore, dava frutos e flores, ar puro para respirar e sombrinha a toda a gente, de nascente até poente. Se eu fosse uma árvore, queria ser um pessegueiro, pôr flores rosa na primavera, no verão dar pêssegos, dar sombra fresquinha, seria uma árvore bonitinha. Se eu fosse uma árvore, respirava ar puro, daria muitos frutos deliciosos para comer. Se eu fosse uma árvore, teria magia e alegria, podia sentir o sol todo dia, teria grande tronco do tamanho de ilhas. Se eu fosse uma árvore, gostaria de crescer com os frutos, ajudar toda a gente e ouvir muitas histórias. Se eu fosse uma árvore, queria ser uma macieira, ter ramos gigantes e fazer sombra para a brincadeira. Se eu fosse uma árvore, queria uma sombrinha. As minhas folhinhas dão-me frescura. Quero estar numa escolinha, estudar e brincar com a bolinha. Se eu fosse uma árvore, daria muita sombra para os meus amigos, deliciarem-se com muita fruta. Se eu fosse uma árvore, desejava ser muito linda, ter muitos tons de verde com bastantes frutos coloridos. Se eu fosse uma árvore, queria estar em frente ao mar, com crianças a brincar, enquanto o verão durar. Se eu fosse uma árvore, teria um longo tronco, folhas verdinhas e uma forte raiz. Agradecia a minha beleza à Mãe Natureza.